Há um Itam sobre Oxalá, que é o seguinte: ele queria muito ser rico, ele queria muito ser notado, muito ser venerado. Então ele foi até o Babalaô, e o Babalaô indicou que ele fizesse um ebó. E dentre as coisas que foram pedidas no ebó, foi pedido que tivesse uma cabacinha com sal, um pano branco para Exu. Bom, Oxalá viu que agora a sorte dele ia mudar, era só fazer o ebó, e ele já foi logo comemorar. Foi falar para todo mundo que ia ficar rico, foi beber, foi comemorar, e passou o dia festejando, bebendo. Final do dia, estava cansado, mas ele não tinha feito o ebó e foi para casa descansar. Acabou que dormiu. Exu, que não leva desaforo para casa, chegou lá e entrou sorrateiramente, pegou o tal do pano branco, a cabacinha com sal, e amarrou nas costas de Oxalá. Quando Oxalá acordou, qual não foi sua surpresa em descobrir que estava corcunda? E aquilo ficou para sempre. E assim, Oxalá aprendeu que ele não deveria ser displicente com Exu, ele deveria ter feito o ebó, e passou então a ser protetor dos corcundas, dos albinos, dos deficientes, e também aprendeu a não mais beber e não comer sal, que passaram a ser as suas quisilas. Tá aí o Itam. Quai, seu app de vídeos curtos.